Fala pessoal, eu sou o Jazz Ghost e temos uma snapshot nova na área que é a 20W09A rumo ao Minecraft 1.16 que vai repaginar o nosso querido Nether, também conhecido como Inferno Capiroto. E nós vamos conferir as novidades novíssimas hoje, porque temos blocos novos, galera. Nós temos finalmente um bloco de mira que a gente pode mirar só chablau com arco e flecha, ou com uma bola de neve, por exemplo. E também temos uma nova obsidiana. O quão show de bola é isso, pessoal? Tudo isso você vai conferir hoje. Então deixa seu like se você gosta do canal e gosta das atualizações que eu trago aqui pra vocês. Se inscreva pra não perder nenhum vídeo, que são vídeos diários super bacanudos. E sem mais delongas, pessoal, vamos nessa que o bagulho vai ser louco. A primeira coisa que eu tenho pra falar aqui, galera, em relação ao último episódio da atualização que eu trouxe pra vocês, é que eu dei uma nubada sinistra, né? Eu falei pra vocês que nem o Piglin e nem o Roglin, até então, eles estavam atacando o player. Mas é porque eu deixei no Pacífico, mano. Eu sou burro pra caramba. Então, calma, ó. Vamos fazer o seguinte, ó. Vamos pegar aqui um full armadura, tá? Ó, ó. Pera aí. Ó, vamos colocar aqui assim. Beleza. E aí eles vão me atacar agora, porque não tá mais no Pacífico. Desculpa, eu sou lerdo, mano. Eu não presto atenção nas coisas. Aí, ó, lá vem ele, ó. Vem cá, ó, toma isso aqui, ó. Olha, nossa. Você é fraco, hein, meu filho? Achei que você era mais forte. Vem, briga comigo. Aí, ó, agora ele vem, ó, olha. Uou! Vem, porcão, vem, ô. Ô, cria do capiroto, do Midas. Aê, galera, então sim, eles atacavam. É só o Jeg aqui que... Por algum motivo, esqueci de tirar do Pacífico. Como eu também disse pra vocês na última atualização, você pode trocar itens com o Piglin, porque ele gosta muito de ouro. Então você pega um ouro aqui, dropa na frente dele, ou entrega clicando no botão direito e ele vai te dar um item aleatório. Parece que nessa atualização eles deram uma melhorada nessa troca, tá ligado? Pra poder ficar melhor pra nós, tipo, jogadores. Talvez ele dá itens melhores? Não sei, deixa eu ver, ó, vamos ver, ó, ele tá com ouro na mão. Vai, me dá alguma coisa, eu fiz. Será que é porque eu tô no criativo? Ele não vai me dar nada? Aí, dropou. Aí, ó, ele dropou string. Eu não entendi, eu não sei, ó. Vamos testar de novo, vai, ó. Dá pra esse cara aqui. Vamos ver o que, que ele vai me dar. É porque falou lá que bartering trade foi mudado. Aí, ó, deu obsidiana, ó. Pra poder ser mais appealing. Para apelar melhor para o jogador. Então, eu acho que ele sofreu uma repaginada. Ah, que bonitinho, mano. E eles dropam uns itens melhor. Vamos ver esse aqui. Ele aceita ouro? Não, ele é muito novinho pra aceitar ouro. Ele é muito novo pra ser capitalista. Ai, não sei o que eu tô falando. Vamos ver o que esse cara vai dropar, vai. Dá um diamante, parça. Vai. Nossa. Eu peço um diamante, ele me dá uma gravel. Depois dessa eu vou até embora. Nossa, pelo amor de Deus, você tá doido. Agora um momento triste, que galera. Eu tô tão triste. Você lembra do clássico Zumbi Pigman? Que acompanha a gente por anos e anos no Minecraft. Você entrava lá no Nether e você encontrava vários deles perambulando pelo Nether e tal. E se você batesse num, via manada toda de fia da mãe te atacar? Pois é, galera. Eles oficialmente não existem mais. Não daquele jeito que vocês estavam acostumados. O famoso Zumbi Pigman que acompanha a gente por anos não existe mais. E agora nós temos apenas o Zumbified Piglin, que é o Piglin zumbificado. Não temos mais Zumbi Pigman, galera. Você pode até procurar aqui, ó. Zumbi. Quer ver, ó? Ó. Zumbi Pigman. Não tem Zumbi Pigman mais, ó. Não tem. Aí, ele foi mudado. Porque ele tem uma textura agora parecida com a do Piglin. Que ele tem aqui, ó. Onde tem carne ainda, né? Você tem a orelha. Você tem um focinho com um chifre e tal. E pra lembrando, pessoal, pra um zumbi, aqui, eles vão dar spawn normal no Nether, como vocês podem ver. Todos eles dão spawn normal. Mas caso um Piglin vá parar no mundo normal, ele vira um Zumbi Pigman. Quer ver, ó? Já tem até alguns aqui que eu testei no último episódio. Mas eu vou fazer um aqui pra vocês poderem ver, ó. O Piglin, se ele vier parar no mundo normal, ó, ele vai ficar doidão, ó. Ele vai ficar doidão e começar a tremer, ó. Com um retardado. E aí vai, ó, vai virar a qualquer momento um zumbi, ó. Ele tá desesperado, galera. Ele tá tentando voltar para o Nether, que é a sua terra natal. Mas ele não consegue. É tarde demais. É tarde demais. E ele virou. Pronto, galera. Ele virou Zumbi Pigman. Na verdade, agora não é mais Zumbi Pigman, né? É Zumbified Piglin, que é o Piglin zumbificado, tá? Então, esse é oficialmente o fim do nosso querido Zumbi Pigman, que acompanha a gente por tanto tempo. Agora, nós podemos colocar os dois novos cogumelos, o Crimson Fungus e o Apet Fungus, dentro de potes. Agora, entidades são empurradas pela lava corrente. Olha lá, ó, tá sendo empurrado, ó. Yay! Eu nem sabia que isso não fazia antes, tá ligado? Só tô sabendo agora. Essa é a maior atualização da história do Minecraft, galera. Isso eu falo pra vocês que o Hole tem uma nova utilidade, mano.
sim, uma nova utilidade. O Hou, o nosso querido Hou, que pra muita gente era praticamente inútil, ele tem uma nova utilidade, galera. Ele limpa esses blocos aqui, ó, o Warped, o Art Block, e o vermelho, que é o Crimson Art Block. Cadê? Calma, o Art, esse aqui, ó. Ele limpa rapidaço. Vai ser o Hou que vai limpar rápido. Nossa, eu preciso testar isso, mano. Que coisa maravilhosa. Ó, vamos ver aqui. Bota aqui. Mano, eles deram uma nova utilidade pro Hou. Eu não acredito nisso, velho. Ó, vamos lá, galera. Olha só, é mesmo, velho. É o Hou que quebra rápido. Vamos pegar uma espada aqui, só de comparação, ó. Ó, olha a diferença. Caraca, mano. O Hou tem uma nova utilidade. Minha nossa. Ah, sabe essas vinhas novas aqui, galera? Agora você consegue escalar elas, tá? Antigamente você não conseguiria. Eu tô no criativo aqui, mas eu não tô voando não, tá vendo? Eu consigo simplesmente choblow, tá vendo? Eu consigo escalar elas, coisas que antigamente você não conseguiria fazer. E agora nós vamos para os dois novos blocos do Minecraft, galera. O primeiro de todos é o bloco target. Parece ser muito interessante. Pra gente poder fazer ele, olha que interessante, galera. Ele é um bloco de trigo, você sabia disso? Você vai precisar de 4 redstones e um bloco de hellbale, que é esse aqui. Mano, é de trigo mesmo, velho? Deixa eu ver isso aqui, olha, calma. É mesmo, ó o barulho. Tá vendo? É realmente um bloco de trigo. Beleza, vamos fazer aqui o crafting, né? Deixa eu ver se pode ser feito de qualquer jeito. Acho que não, né? Não é assim. Não, é. Deve ser provavelmente assim, né? É, obviamente que ia ser assim. Beleza, galera. Como que ele funciona? A parada é o seguinte. O quão mais próximo você atingir o bloco do centro desse ponto aqui, mais forte vai ser o sinal de redstone. Então vamos testar isso. A gente vai fazer o seguinte. A gente pode pegar aqui uma redstone. Redstone. Vamos botar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem que aqui, não, aqui que vai ser ruim, né? Vamos botar um bloco bem diferente mesmo pra poder, a gente poder ver fácil, ó. Calma. Põe aqui, pronto. Aí, beleza. Tá aí, ó. Show. Aí, agora, a gente pega aqui um arco e flecha pra testar. Vamos começar mirando bem lá fora, quase errando o bloco, tá ligado, ó? Nossa, eu eu nem acertei o bloco, velho. Aqui, ó. Aqui embaixo, ó. Aí, ó. Ele mirou. Deu um. É muito pouco. Tá difícil ver, velho. Já sei. Vamos botar um bloco amarelo mesmo de fundo, ó. Assim, ó. Beleza. Vamos colocar aqui um bloco amarelo. Eu sei que poderia fazer um sisteminha aqui, galera. Mas você sabe como é que eu sou de redstone, né? Eu sou do bom do redstone, né? Eu manjo muito. Inclusive, vou pegar aqui agora uma glowstone. Só pra gente poder iluminar bem o espaço aqui, ó. Deixar bem iluminado pra gente poder ver aqui a mudança, certo? E ó, beleza, ó, cheio de luz agora, galera. Agora não dá pra reclamar não, hein? Tá bem iluminado o nosso Nether aqui. Então olha só, o aqui embaixo, quase fora do bloco, vocês vão ver que vai acender só um, ó, ó. Aqui, ó, acendeu só um nívelzinho. Você vai ver pelas partículas, ó, tá vendo, ó? Acho que nem acendeu nada, quer ver, ó? Deixa lá. Eu tô errando o bloco também, né? Aí, ó, agora acendeu, vocês viram a partículazinha. Agora, vamos tentar mirar nessa linha vermelha certinho, ó. Ó, acertou 3, ó, 3. Foi 3, galera, ó. Xablau, 3. Agora nós vamos mirar aqui nessa parte interna. Foi, nu, foi lá, nossa. Pera aí, não, calma aí que o sinal é forte desse trem aqui, ué. Se essa parte amarela acionou tudo. Ih, lasqueiro, o bagulho é grande, hein. Jesus amado, ó, vamos fazer o seguinte, ó, calma. Vamos tacar agora no centro. No centrão mesmo, ó. Vamos ver. Nu. Não, ele não foi tudo não. Quer ver? Ó, mas também não acertei no ponto central. Aí, ó. Caraca, ele foi até aqui, galera. Então, no centro, ó. Foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 blocos de distância, mais ou menos. Muito interessante. Aí, agora, eu acho que, se eu não me engano, até bola de neve serve. Snowball. Snowball serve, ó. Quer ver? Xablau. Aí, ó, deu também, tá vendo? Assim você consegue ver facinho, ó. Lá no meio, vai até lá na frente, tá vendo? Então, muito da hora esse bloco. Finalmente, a gente tem um bloco de mira. Então, você que tem um centro de arquearia no seu reino medieval no Minecraft, igual eu tenho lá no Minecraft Origem, você pode utilizar esse bloco agora, fazer uma decoração legal. Fora que também tem várias funções que você pode utilizar com redstone pra fazer minigames e tudo mais. E por último, temos a nova obsidiana, que é a Crying Obsidian, pessoal. Que é uma obsidiana triste, que chora. É isso aqui, olha só. Ela é uma obsidiana diferente, já tem uns detalhes mais em roxo e tal. Caiu umas partículas dela, como se ela estivesse chorando mesmo, lágrimas dela. Tá vendo, ó? Tem essa partícula roxinha aqui, ó. Vai cair, ó.
Tá vendo? Ela tá caindo. Interessante. Só que ela ainda não tem uma função no jogo, galera. Ela não tem função mesmo. Eu acho que você nem consegue encontrar ela normalmente. Ela só tá no criativo aqui mesmo, tá? E antes que alguém pergunte, não. Você não pode fazer um portal com ela, tá? Você pode tentar aqui, ó. Não dá pra fazer portal do Nether com ela. Deixa eu pegar aqui, ó. Flint and Steel. Não vai rolar, tá vendo? Então ela não tem função ainda. É legal porque a Crying Obsidiana, ela é a obsidiana que chora, né? Ela é um projeto do Jeb que tá um tempão aí que ele gostaria de ter adicionado. Ela inicialmente, se eu não me engano, ela ia funcionar como spawn point. E aí foi substituída pela cama, né? Quando você dorme, cria o spawn point. Então ele queria adicionar, mas nunca adicionou. E tá aí em fase de testes, tá ligado? Vamos ver o que, que vai rolar. Mais pra frente a gente vai descobrir pra que, que ela serve. Mas por hora... a gente não sabe, e como eu disse, a gente provavelmente não acha ela no mundo, ok? Então, essas são as atualizações até agora, galera, saindo coisa nova, pode ter certeza que eu vou trazer pra vocês, ok? Espero que vocês tenham gostado desse episódio de atualização, lembrando que nós estamos na 20W09A, ok? Tamo junto, até a próxima, falou e fui. Um grande abraço, meus amigos queridos, tchau!